E aí, gente, vou demonstrar aqui o som do carro. Eu mexo com som, também conserto alto-falante. Aqui é o radinho. Esse tá aí faz uns 2 dias. Radinho novo. Eu tenho aqui atrás, tá escuro, vai ser brabo hoje. Mas eu tenho um par de Twitter ali. Tenho 2 D8, em cada lado. Então, eu tenho um módulo de 1600 watts no porta-mala da B-Booster. Tenho um de 10 da Arwen que eu recondicionei de 200 watts. E agora eu vou demonstrar o porta-mala. Aqui o módulo, ele tem uma iluminação personalizada. Aqui o alto-falante, a minha caixinha de som. Aqui as ligações dos alto-falantes de 8, os Twitter. Agora vamos ver tocando. Eu não tenho corneta porque eu não gosto de corneta. Corneta faz muita gritaria, o som. Eu prefiro o modo mais antigo. Então agora vai tocar. Ali o alto-falante de 8, um deles só. Esse é o meu som, eu não uso corneta porque eu acho horrível o som com corneta, nada com quem gosta. Mas eu acho que som tem que ser como era feito antigamente, que você tinha grave, médio e agudo. Ainda não tenho os médios porque eu tenho que comprar 2 alto-falantes de médios. Então, mas esse é o meu som, eu gosto dele nessa configuração. Você tem graves, tem os agudos ali bem definidos. Então é isso aí, curtam o meu canal. Desculpem pelo vídeo ser de noite. Eu vou gravar um de dia. Isso aí, valeu. Vamos ficar um pouquinho mais com o som.